Olá, gente! Vamos fazer mais uma receitinha, viu? Hoje eu vou fazer um bolinho de caneca, viu? De caneca. Pode ser juntar tudo, mas eu vou estar separado para vocês verem. Ele é muito rápido e simples também. Olha. Aqui tem um ovo. Viu? Que tá tão geladinho, né? Eu tô querendo tirar a pele dele assim. Porque tá muito gelado. Eu tirei a pele, viu? Tá de novo. É pouquinho, né? Deixa eu pegar. Aqui, ó. Tá tudo. Uma colher de açúcar. É açúcar demerara, né? Por isso que é preto. Uma colher de achocolatado. Eu não quero branco não, mas pode fazer branco. O gostinho de eu fiz. É mais ligeiro, mas porque eu tô falando com vocês aí, demora mais, né? Mas é bem ligeiro ele. Duas colheres de leite, hein? Agora, né? Uma, duas, eu vou trocar de colher. É que eu esqueci. Deixa que eu só coloquei o vídeo para buscar o fermento. Eu vou colocar, olha, uma meia colherzinha de fermento, viu? A colherzinha de chá, viu? É de chá a colher, viu? Pra não ficar duro, né? Pronto, tá pronto. Eu vou colocar um pouquinho, olha, um pouquinho de nada, viu? De óleo no fundo do copo. Põe.
E tá pronto. Vou colocar na vasilha e vou levar pro micro-ondas, né? E que eu não passei nem o trigo no coisa. Pronto, vou levar, vai, pro micro-ondas, viu? Pro micro-ondas. Olha, direto pro micro-ondas aí. Direto, né? É 3 minutos. Quando tiver pronto, aí eu venho mostrar.